Os novos modelos de carreira demandam dos profissionais e das organizações outra postura, outros modelos também de gestão. A carreira como nós vemos hoje, que é a experiência pessoal de trabalho ao longo do tempo, vai proporcionar para essa pessoa, para esse profissional e também para a organização, outras possibilidades de aprendizado. Se por um lado ele vai precisar aprender muito mais, é natural que ele também saia de uma posição rígida, de uma posição mais estável e troque essa posição por reais oportunidades de aprendizado. A garantia de uma boa nova carreira é você estar sempre aprendendo. Essa é a certeza que nós temos para os novos modelos de carreira. Chegou o tempo, finalmente, onde o conhecimento, o aprendizado precisa ser constante, contínuo, perene. E esse vai ser o segredo para se enfrentar esses novos modelos de carreira. Além disso, então nós falamos essencialmente até agora sobre conhecimento. Vamos falar também, segundo aspecto, para que você possa ter melhores experiências de trabalho ao longo da sua vida, ao longo do seu tempo laborativo, que vai definir a sua carreira. Você também precisa saber um pouco mais sobre você mesmo, o autoconhecimento. O autoconhecimento, o que você quer, saber sobre seus valores, sobre sua motivação, é outro ponto importante para você construir uma carreira de maior sucesso subjetivo. Aquela carreira que vai trazer para você melhores experiências pessoais. Veja só, quando se fala em trazer para o profissional melhores experiências pessoais, não estamos descartando o alinhamento dessas coisas às necessidades, às práticas da organização. É claro que não. Nós temos as nossas carreiras dentro das organizações e precisamos alinhar os nossos interesses, as nossas vontades, as nossas competências, o nosso potencial, o nosso talento, as demandas, as necessidades, aos objetivos organizacionais e mais ainda, aos objetivos da sociedade. Não dá para conceber, nesses novos tempos, que você desenvolva uma carreira simplesmente pensando em você ou na sua organização. Ainda mais no serviço público, o papel do servidor público na construção de um Brasil melhor, sem dúvida nenhuma, precisa considerar, dentro da trajetória, os aspectos, os objetivos da sociedade. E se, por um lado, a necessidade de constantes e crescentes conhecimentos e, por outro lado, a necessidade do autoconhecimento são dois pilares para que se erga aí a sua carreira de maior sucesso, do sucesso psicológico, nós precisamos de um terceiro pilar que vai completar a sustentação desse novo modelo de carreira. São as redes. As redes de relacionamento, as redes sociais de relacionamento para o desenvolvimento da carreira. Nós temos que entender redes sociais de relacionamento para o desenvolvimento da carreira, não como aquele jeitinho brasileiro, onde você conhece um, conhece outro, ou o nosso famoso, você sabe com quem está falando. Não, não. As redes sociais de desenvolvimento para a carreira são redes que são construídas, fundamentadas na sua reputação. Pense em você mesmo, falando nas suas redes sociais ou nas suas redes de carreira. Você aceita alguém que não tenha reputação para fazer parte da sua rede? É óbvio que não. Então, as pessoas que você quer incluir na sua rede também vão olhar para você e vão verificar até que ponto a reputação que você tem interessa para a rede dela. Então, uma rede social de desenvolvimento para a carreira, antes de mais nada, se constrói com reputação. Se constrói com reputação, com uma história de entregas, com uma história de desempenho, com uma história de resultados e também com uma reciprocidade para os outros membros dessa rede. O que às vezes nós brasileiros, né, esquecemos é como nós podemos usar essa nossa facilidade de estabelecer contatos, como nós podemos usar essa nossa habilidade de construir laços, como nós podemos usar essa rede que se constrói para o benefício da nossa carreira, da nossa organização e da nossa sociedade. Esse tripé, conhecimento, autoconhecimento e rede, compõe o tripé knowing how, knowing why e knowing whom, que são
o tripé, que compõe o tripé principal dos novos modelos de carreira que estão sendo praticados hoje de uma forma mais avançada no mundo inteiro.